Salmo 76. Ao diretor de música, com instrumentos de cordas, Salmo de Asaf, um cântico. Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel. Em Salém está o seu tabernáculo e a sua morada em Sião. Ali quebrou as flechas flamejantes, os escudos e as espadas, as armas de guerra. Tu és mais ilustre e glorioso do que os montes ricos de caça. Os ousados de coração estão despojados e dormem o seu último sono. Nenhum dos homens de força pode usar as mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó, carros e cavalos são lançados num sono profundo. Tu somente és temível. Quem subsistirá à tua vista se te irares? Dos céus fizeste ouvir o teu juízo. A terra tremeu e se aquietou. Quando tu, ó Deus, te levantaste para julgar, para livrar a todos os mansos da terra. Certamente a ira do homem redunda em teu louvor, e com o restante da ira te cinges. Fazei votos e pagai-os ao Senhor vosso Deus. Tragam presentes os que estão em redor dele, aquele que é tremendo. Ele quebranta o espírito dos príncipes, é temido pelos reis da terra. Salmo 77. Ao diretor de música, Jedutum, de Asaf, um salmo. Clamei ao Senhor com a minha voz. A Deus levantei a voz, e Ele inclinou para mim os ouvidos. No dia da minha angústia busquei o Senhor. A minha mão se estendeu de noite sem descanso, e a minha alma recusou ser consolada. Lembrei-me de ti, ó Deus, e comecei a gemer. Queixei-me, e o meu espírito desfaleceu. Sustentaste os meus olhos vigilantes. Eu estava tão perturbado que não podia falar. Considerei os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. De noite, chamei à lembrança o meu cântico. Meditei em meu coração e o meu espírito investigou. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável? Cessou para sempre o seu constante amor? Acabou-se a promessa que veio de geração em geração? Esqueceu-se Deus de ter misericórdia? Ou encerrou Ele a sua compaixão na sua ira? Então pensei: a isto apelarei, aos anos da destra do Altíssimo. Lembrar-me-ei das obras do Senhor, certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. Os teus caminhos, ó Deus, são santos. Que Deus é tão grande como o nosso Deus? Tu és o Deus que fazes maravilhas. Fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram, os abismos se abalaram. Grossas nuvens se desfizeram em água e os céus retumbaram. As tuas flechas correram de uma parte para outra.
A voz do teu trovão repercutiu-se no redemoinho, e o teu relâmpago iluminou o mundo. A terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi o teu caminho, e as tuas veredas pelas grandes águas. As tuas pegadas não foram conhecidas. Guiaste o teu povo como a um rebanho pela mão de Moisés e de Arão. Salmo 78. Um másquio de Asaf. Escutai a minha lei, ó povo meu. Inclinai os vossos ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca em parábolas. Proporei enigmas da antiguidade. O que ouvimos e sabemos, e os nossos pais nos contaram. Não o encobriremos aos seus filhos. Mostraremos à geração futura os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que fez. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó e pôs uma lei em Israel, a qual ordenou aos nossos pais que a fizessem conhecer a seus filhos, para que a geração vindoura a soubesse, até os filhos que ainda haveriam de nascer, e eles, por sua vez, a contassem a seus filhos. Então, poriam em Deus a sua esperança, e não se esqueceriam das obras de Deus, mas guardariam os seus mandamentos. Não seriam como os seus pais, geração contumaz e rebelde, geração de coração instável e cujo espírito não foi fiel para com Deus. Os filhos de Efraim, armados, trazendo arcos, retrocederam no dia da peleja. Não guardaram a aliança de Deus e recusaram-se a andar na sua lei. Esqueceram-se das suas obras, das maravilhas que lhes fizera ver. Fez maravilhas à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. Dividiu o mar e os fez passar por ele. Fez com que as águas parassem como num montão. De dia os guiou com uma nuvem, e durante a noite com um clarão de fogo. Fendeu as penhas no deserto e deu-lhes de beber abundantemente, como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha e fez correr as águas como rios. Contudo, prosseguiram em pecar contra ele, rebelando-se contra o Altíssimo no deserto. Tentaram a Deus nos seus corações, pedindo carne para satisfazerem o seu apetite. Falaram contra Deus, dizendo: Pode Deus preparar-nos uma mesa no deserto? Quando feriu a penha, águas correram dela e rebentaram ribeiros em abundância. Mas pode ele também dar-nos pão, ou preparar carne para o seu povo? Quando o Senhor os ouviu, se indignou. Acendeu um fogo contra Jacó, e também furor subiu contra Israel, pois não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. Contudo, ordenou ele às altas nuvens e abriu as portas dos céus. Fez chover sobre eles o maná para comerem e lhes deu cereal do céu. Cada um comeu o pão dos anjos, mandou-lhes comida com abundância. Fez soprar no céu o vento do oriente e trouxe o vento sul com a sua força. Fez chover sobre eles carne como pó e aves de asas como a areia do mar. Fê-las cair no meio do seu arraial, ao redor das suas tendas. Comeram e se fartaram,
pois lhes satisfez o desejo. Não refrearam o seu apetite. Ainda lhes estava a comida na boca, quando a ira de Deus desceu sobre eles, e matou os mais fortes deles, e feriu os escolhidos de Israel. Apesar de tudo isto, ainda pecaram. Não deram crédito às suas maravilhas, pelo que consumiu os seus dias na vaidade e os seus anos na angústia. Pondo-os ele à morte, então o procuravam, voltavam e de madrugada buscavam a Deus. Lembravam-se de que Deus era a sua rocha, de que o Deus Altíssimo era o seu Redentor. Todavia, lisonjeavam-no com a boca e com a língua lhe mentiam. O seu coração não era reto para com ele, não foram fiéis à sua aliança. Mas ele foi misericordioso, perdoou a sua iniquidade e não os destruiu. Muitas vezes desviou deles a sua cólera e não deixou despertar toda a sua ira. Ele se lembrou de que eram apenas carne, uma brisa que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto e o ofenderam no ermo. Voltaram atrás e tentaram a Deus, duvidaram do Santo de Israel. Não se lembraram do poder da sua mão, nem do dia em que os livrou do adversário, do dia em que operou os seus sinais no Egito, as suas maravilhas no campo de Zoan. Converteu em sangue os seus rios, não puderam beber das suas correntes. Mandou-lhes enxames de moscas que os consumiram e rãs que os destruíram. Deu as larvas às suas colheitas e o fruto do seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva e os seus sicômoros com geada. Entregou o seu gado à saraiva e aos raios os seus rebanhos. Atirou para o meio deles, quais mensageiros de males, o ardor da sua ira, furor, indignação e angústia. Abriu caminho à sua ira, não poupou da morte a alma deles, mas os entregou à pestilência. Feriu todo o primogênito no Egito, as primícias da sua força nas tendas de cão. Mas fez com que o seu povo saísse como ovelhas. Guiou-os pelo deserto como a um rebanho. Guiou-os com segurança, de sorte que não temeram, mas o mar cobriu os seus inimigos. Assim os conduziu ao limite da sua terra santa, a este monte que a sua destra adquiriu. Expulsou as nações de diante deles e delimitou-lhes uma herança. Fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Mas tentaram e provocaram o Deus Altíssimo. Não guardaram os seus testemunhos. Tornaram atrás e portaram-se aleivosamente como os seus pais. Desviaram-se como um arco traiçoeiro. Provocaram-no à ira com os seus altos. Incitaram-no a zelos com as suas imagens de escultura. Quando Deus ouviu isso, se indignou. Rejeitou completamente a Israel. Abandonou o tabernáculo de Siló, a tenda que estabelecera como a sua morada entre os homens. Enviou a arca da sua força ao exílio e a sua glória à mão do inimigo. Entregou o seu povo à espada, encolerizou-se contra a sua herança. Aos seus jovens consumiu-os o fogo, e as suas donzelas não tiveram canto nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não prantearam. Então o Senhor despertou como de um sono,
como um valente que o vinho excitasse. Fez recuar os seus adversários para sempre, os entregou à vergonha. Então rejeitou as tendas de José e não escolheu a tribo de Efraim. Antes escolheu a tribo de Judá, o monte Sião que ele amava. Edificou o seu santuário como os lugares elevados, como a terra que fundou para sempre. Escolheu a Davi, seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas. Do cuidado das ovelhas pejadas, o trouxe para ser o pastor de Jacó, o seu povo, e de Israel, a sua herança. E Davi os apacentou segundo a integridade do seu coração. Guiou-os com a perícia das suas mãos. Salmo 79. Um salmo de Asaf. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, contaminaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a montões de pedras. Deram os cadáveres dos teus servos por alimento às aves dos céus, e a carne dos teus santos às feras da terra. Derramaram o sangue deles como água ao redor de Jerusalém, e não houve quem os sepultasse. Somos o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que estão à roda de nós. Até quando, Senhor? Até quando indignar-te-ás para sempre? Até quando arderá o teu zelo como fogo? Derrama o teu furor sobre as nações que não te conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome. Pois devoram a Jacó e assolaram as suas moradas. Não evoques contra nós as iniquidades dos nossos pais. Apresse ao nosso encontro a tua misericórdia, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus, da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados por amor do teu nome. Por que diriam as nações: onde está o seu Deus? Seja manifesta à nossa vista entre as nações a vingança do sangue derramado dos teus servos. Chegue à tua presença o gemido dos presos, segundo a grandeza do teu braço. Preserva aqueles que estão sentenciados à morte. Aos nossos vizinhos retribui setuplicadamente a sua injúria com que te injuriaram, ó Senhor. Então nós, teu povo e ovelhas de teu pasto, te louvaremos eternamente, de geração em geração, proclamaremos os teus louvores. Salmo 80. Ao diretor de música. Segundo a melodia, os lírios da aliança, de Asaf, um salmo. Ó pastor de Israel, dá ouvidos, tu que guias a José como a um rebanho, que te assentas entre os querubins, resplandece perante Efraim, Benjamim e Manassés. Desperta o teu poder e vem salvar-nos. Faze-nos voltar, ó Deus. Faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Ó Senhor Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu os sustentas com pão de lágrimas, dá-lhes a beber lágrimas em abundância. Tu nos pões por objeto de escárnio entre os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós.
Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Trouxeste uma vinha do Egito, lançaste fora as nações e a plantaste. Preparaste-lhe lugar, e ela deitou profundas raízes e encheu a terra. Os montes cobriram-se com a sua sombra, e os cedros de Deus com os seus ramos. Estendeu a sua ramagem até o mar, e os seus ramos até o rio. Por que quebraste as suas cercas, de modo que todos os que passam por ela a vindimam? O javali da selva a devasta, e as feras do campo a devoram. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, atende dos céus e vê, visita esta vinha, a videira que a tua destra plantou, o sarmento que para ti fortificaste. A tua vinha queimada pelo fogo está cortada, pereceu pela repreensão da tua face. Seja a tua mão sobre o povo da tua destra, sobre o filho do homem que fortaleceste para ti. Então não nos apartaremos de ti. Vivifica-nos e invocaremos o teu nome. Faze-nos voltar ao Senhor dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos.